Pesadelo corrompeu dragões, deuses e lendas. Sua queda será simples e rápida. Aceitem o sonho, campeões. Ele pode salvá-los. Não! Eu não permitirei! Hora de cortar a sua última ligação com a vida mortal. Vou cortar o seu coração! Eu isolarei você do mundo desperto! Cortar o seu coração! Eu vou cortar o seu coração! Isolarei você do mundo desperto! Eu vou cortar o seu coração! Vou cortar o seu coração! Eu vou cortar o seu coração! De cortar a sua última ligação com a vida mortal. Devastação do Pesadelo! Aceitem o sonho, campeões. Ele pode salvá-los. Não! Eu não permitirei! Sinta a devastação do Pesadelo!
invocação do Pesadelo! Com a vida mortal. Sono eterno. Loucura eterna. Sua última ligação com a vida mortal. Minha vitória se aproxima. Você do mundo desperto! É hora de esmagar os seus sonhos! Minha vitória se aproxima! Minha obra ficou inacabada! Seu triunfo restaurou o sonho e protegeu o mundo. Os aliados de Xavius nunca desistirão. Mas pelo menos este caminho está fechado para eles. Para honrar sua coragem, eu ofereço uma passagem para o coração puro dos sonhos. Quando sentir a essência da vida brotando sob seus pés, saiba que ela persiste hoje graças a seus feitos.